Mas ok. Temos mais um treinador. E o treinador aí, eu acho que é japonês. Ô, louco! Tá, temos duas Ultra Beasts aqui que você não vê normalmente, né? Que é o Zerkitree e o Gaslord. Vai ser legal se os dois jogarem em campo. Eu vou jogar de Trick Room em pé. Ai, de novo tem a porra da Milotic, velho. Se... Oh. Tá, vou fazer diferente. Eu vou trazer a Mungus e das Clops. Gaslord mais um. Está o último. Não quero dar porra do terreno pro... Terreno não, do boost pra Milotic, desgraçada. Apesar que eu acho que eu preciso de Incineroar por causa da... da Kartana. Ai, que inferno. Apesar que eu posso trazer a Celesteela, nada impede. É, a Celesteela dá um trabalho... Ah, apesar que tem dois ali que mata a gente, mano. Ah, vou trazer a Celesteela. Não vou dar o boost pra Milotic dessa vez, mano. Não vou dar o boost, foda-se. Vamos lá. O problema é que é um jogo que eu não trouxe a Fini e a Celesteela não ganha o Misty Seed, mas... Vamos ver. É, ele trouxe o lead que era pra se aproveitar de fato. Agora que é a questão, quem sai primeiro, Rage Powder ou Taunt? Wakanberry e Kiberry, ok. Quem sai primeiro? O Taunt ou o meu Rage Powder? Eu não lembro quanto de prioridade tem o Rage Powder. Sei que o Trick Room tem que ficar em pé. Tô Rage Powder, graças a Deus. Então não vai ter... Não vai ter Taunt no Dusclops, perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. E veio esse Beam no Amoongus, ok. Meu grande problema... É... Agora eu tenho que atacar, não tem jeito. Eu vou focar na Milotic, porque a Milotic eu acho mais problemática do que o... Que o outro bicho esse turno. E se o Among Us cair, é bom que a gente entre com o Gaslord de graça. E tem a chance do Poison ainda por cima, então... É, mas com certeza não é o que vai acontecer. Eu só vi o Foul Play aí, ok. E me deu crítico ainda por você. Obrigado, tá? Muito obrigado, você é muito gentil. Eu vou trocar, então, aqui nesse slot pro Gaslord Hard, já que ele não tá... Ele tá ignorando o fato que o Gaslord tá aqui. E vou dar só Open Split no Tornado, se possível. Já que você vai ignorar o slot do Among Us. Ele atacou de novo. Deu recover na Milotic. ...100% esse bicho. Veio o Foul Play de novo, ok. Aqui é o turno que a gente já dá o Max Uzi direto no Tornados. E eu dou só o Brick Break aqui no Gaslord. Já ativo o Beast Boost! Você mandou no WhatsApp? Deixa eu dar uma olhada aqui, rapidão. Ah, depois eu olho, amor. Não dá agora, é vídeo. Mas eu olho depois, prometo. Weakness Policy, mais um Dispatch Attack por conta. Dois Sludge Bomb. E eu acho que eu ganho Beast Boost também no Dispatch Attack. Então na hora de enfrentar a Milotic vai ser X1 de fato. Só espero que ela não tenha Raze. Protect, mas não foi em você que eu mirei de fato. Então foda-se. Veio Taunt, mas eu não tô mais dependendo desse golpe por enquanto. Vem o Brick Break. Ativo o Weakness Policy. Vamos, vamos, vamos! Max Uzi!
Caralho, não matou, velho. What the fuck? Mas não tem problema não, não tem problema não. Eu sei que o Beast Boost ia sair agora, mas sai no próximo. No problema, no problema. É uma Milotic, né? Eu não posso vacilar também. Então vou continuar dando Max Ooze e vou dar só o Nightshade na Milotic dele. Pra impedir aí de um possível competitive ativar e ele me dar um Ice Beam boladíssimo. Quero estar o máximo de ataque possível na hora de atacar a Milotic, velho. Apesar que era o turno que ela não poderia se defender, mas pra eu atacar a Milotic com um golpe que seja de fato doloroso, tem que ser com um dos stabs. Os dois stabs dropam a Milotic e ativa o Defy. Apesar que ela trocou o Compete, mas ela trocou, então foda-se. Entrou em Tei. Quebra possível Sashes no Entei já. E já ativa aí o nosso Beast Boost. Agora ativa. Agora ativa, estamos mais 5 por conta que vai ganhar o Beast Boost. E aí mais 5, meu querido, até Charin faz trabalho. Mais 5 até o Abofete, mano. Mais 5 até Pichu. Então entra o Zerktree. Vai deixar a Milotic por último, então. Vamos dar aqui... Eu acredito que no slot do Entei seja o mais perigoso. Apesar, não, pera, o Zerktree tem 10 em linha, eu não posso vacilar com o Zerktree. Tá, então eu vou dar o Max Darkness do lado do Zerktree, que já dropa também o negócio. E vou dar o Nightshade também no slot do Zerktree, caso ele seja Sash. E deu Dynamax justamente com o Zerk. Só espero que não venha o Protect. Acabou, mano! Puta que pariu! Acabou o Trick Room, eu não vi, velho! Mano, eu não vi que tinha acabado o Trick Room! Oh, boy! Nossa, eu juro pra vocês que eu não vi que tinha acabado! Ai, caralho, que vacilo! Ai, que bosta, velho! Eu juro pra vocês, de pé junto, que eu não vi que tinha acabado o Trick Room. Ai, que merda, velho! Que merda, que merda, que merda! Cacete. Tá. Eu já tô solto com você, eu posso dar o Trick Room? Nossa senhora! Meu Deus do céu! Caramba, eu sobrevivi um negócio desse, não acredito não, mano. Celestial é o que mais dá trabalho, não vou trocar Celestial. Ok. Tá, não posso dar poison nos Pokémon dele. Nem Sleep. Juro pra vocês que eu não vi, mano. Veio outro Starfall. Dusclops cai. Vou dar outro Beast Boost pra ele.
E o Secret Fire, eu acho que o Among Us também tá no chão. É. Com crítica ainda por cima, aí tá mesmo. Ai, mano, eu jurava que o Trick Room tava em pé. Puta que pariu, mano, eu teria protegido. Nossa, ali foi totalmente vacilo, cara. Totalmente vacilo meu, cara. Totalmente vacilo meu. Acabou que a gente ganhou o nosso Misty Seed. Mas aqui só conta de alguma coisa, caso eu consiga derrubar e aguentar o Entei, né? Caso contrário, serve de nada. Weakness Pause? LOL! Aí eu morri. Aê, GG. Oh, boy. Ainda que aumente a defesa, eu não ganho do Entei, não. Só se raça. É. Oh, merda. Caralho, eu não acredito que eu não vi o Trick Room acabando, mano. Eu teria defendido e dado do Trick Room, velho. Puta que pariu. Que raiva. Que seria o jogo do Gaslord. Deixa eu ver mais uma. Mr. Einsight. Sem fadas. Jesus. Será? Será? Gus? Ó, senhor. Será que é sua vez, Gus? Será, Gaslord? Pela graça do pai. Não tem uma fada sequer do outro lado, mano. Não tem. Você bate em todo mundo. Pelo menos por neutro. Pai! Dá-me forças, pai! Que não tenha nenhum shenanigans que acabe com o meu time no primeiro turno do jogo. Please, senhor, please. É o jogo que o Gus pediu a Deus, ele não aguentava mais, ele só apanha. Ele pega um aqui, um outro e chora. Mas nesse jogo não tem uma fucking resistência pros stabs. É mirar e bater. Senhor, nunca te pedi nada, senhor. Mentira, pedi sim. Mas por favor me ouça. Que o Gaslord leve pelo menos 3! Que ele faça alguma coisa pra eu poder trocar de time! Que eu não aguento mais perder! Ok, Hila e Regilek. Intimidate sai, é maravilhoso! Não tem possibilidade de taunt. Salt Vest, tá, ele não pode proteger, então Rillaboom, mas provavelmente tem Fake Out. Provavelmente tem Fake Out, então. Eu vou entrar hard com o Gaslord, eu sei, gente, é perigoso, mas os dois golpes são resistidos. Os dois golpes são resistidos, mano. Eu vou dar hard Trick Room aqui. Fake Out. Thunder Cage. Meu filho não ia pra lugar nenhum. E Trick Room, ok. It's time! It's finally time! Finally, finally, finally. O slot que ele não pode proteger é o do Rillaboom. O do Regieleque ele pode. É finalmente a hora.
independente quem entre do lado do Rillaboom, que não vai trocar ninguém, a gente ganha o boost no Special Attack. Totalmente independente e relevante que entrasse no slot do Rillaboom, a gente ganha o Special Attack. E se ficar, é dano. Me deu crítico, porque é triste que eu vou morrer com o meu das golpes, mas... Vamos, Gus, eu preciso que você pegue a kill direto. Seria ideal você pegar a kill direto, embora ele seja Salt Vest. Terreno, me tira da range do Thunder Cage, pelo amor de Deus. Eu acho que eu tô livre, só o Thunder Cage só funciona se ele permanecer em campo, ok. Tá, então... Max War Range no Turkle. E entra o Cineror, mano. Voltando, mas a gente tá vivo. Ok. Boa, Gaslord, mano. Só falta o Regieleque mais um. Tem mais um turno de Trick Room ainda. Boa, Gus, boa. Quem é o próximo? Sabemos que é Regieleque o último. Quem é o último? Venom. Ok. Venom. Então, vou levar o bicho dele e vou dar Flare Blitz direto. Que o Dynamax é no Venom, é. Zero. Já era esse bicho. O problema é que dá o Regieleque de graça pra ele. É um dano tremendo. Tipo recoil. Mas a gente recupera. Life Orb ainda por cima, perfeito. Vai acabar meu Dynamax e ainda tem o dele, e acabou o Trick Room, né? Ainda não? Eu tenho mais um ainda? A gente sabe o que é Magnet.
tenho mais um! Ok. Ok, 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 ok. E pode dar double protect. Vou me livrar do Regelec. Ah, apesar que... Não, mas se eu mirar tudo no Regelec, eu me lasco. Não, eu vou dar o Dark Pulse no Regelec e vou dar o Sludge Bomb no... No Venusaur. Yes! É kill! É GG! Guzzlord brilhou, é isso mesmo! Mentira, critiquei pra porra! Yes! Ah. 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 Uau, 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 uau!